E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa. Rapaziada, tô muito de boa hoje. Muito de boa mesmo. Por quê, mano? Hoje é dia de eu levar o Jack na casa nova, no sítio. Ô, Jack, chega aí. Vamos pro sítio? Vamos passear pro sítio? Mano, ele tá me ignorando porque ele quer entrar na piscina, tá ligado? Ô, Jack, mas lá no Naivai? Hein, ô, Mulambo? Lá no Naivai tem piscina. Tá ligado? Aí você vai poder nadar lá. E lá tem um gramadão, dá pra você correr. Tem um cavalo, pra você atormentar o cavalo. Só cuidado de tomar um coice na cara, hein, mano. Hã? Esse gordinho aqui, rapaziada, é embaçado, mano. O gordinho é embaçado. Então, vamos passear, Jack? Vamos lá? Vamos? Que eu vou levar você pra casa nova. Vem, vem, vem. Vamos. Aí, corre. Vamos, Jack. Aqui, ó. É por aqui. Vamos por aqui mesmo. Por aqui mesmo. Então a gente vai sair daqui agora, tá ligado? O galerinho vai levar o Uno ali pra mim. E o Jack vai nele. E eu vou ter que ir de moto. Eu vou de 1.200, filho. Não vai com a nave nova de 10 milhões de inscritos aqui, tá ligado? Mano, a estrada lá é muito ruim, tá ligado? Eu não sei se saiu o vídeo ainda, mas vocês viram que o pneu do Audi cortou uma pedra. Então tipo assim, e que as motos baixam, mano? Não vai dar certo. Tipo assim, que nem essa BM, mano. Tipo, ela é mó baixa, mano. Se você for com ela, vai zoar. E a XJ também vai zoar, mano. Porque a XJ, tipo, o pneu dela é liso, ó. Agora aqui é feito pra isso, né, mano? Agora vai testar se isso aqui é feito mesmo pra andar na terra, pra andar no barro. O negócio aguenta pancadão, mano. Vou fazer um vídeo numa trilha. Vocês acham que viram fazendo vídeo? Fazendo trilha com a 1.200? Mano, eu acho que sim, tá ligado? Será? Tá pronto pra voltar lá? Eu tô, muito. Agora quem vai conhecer lá vai se divertir é o Jack. Ó, o Jack. Não, Jack. O Jack, eu já chamei ele pra ir, o bichão já ficou todo, né, Jack? Hã? Você quer ir lá passear? Vamos ou não? Vamos, cachorro? Vamos? A cara desse cachorro, velho. E aí, acho que ele vai ficar mal feliz lá, porque ele é grande, vai. Né? Nossa, gente, posso colocar ele no cavalo? Então, eu pensei o seguinte, e se o Jack tentar morder a pata do cavalo, levar uma coiçada na boca? Aí vai ser tenso, hein? Então, mas eles vão ser amigos, eu acho. Será? Eu acho que sim. Então, bora. Jack, tá preparado? Estou pronto, parça. Tá, né? Então, bora. Ô, maluco. Tá afim de pilotar o Uno aí? Sempre é o Uno, né, mano? Não vou agora também, só de raiva, mano. Não falou pra você, vou dar. Vai de Uno, Fernandinho, caramba. Não quer pilotar o Uno, mano. Ô, louco, velho. Vamos fazer um teste dos interesseiros aqui, Fernandinho. Tem que fazer teste de interesseiro dos amigos. Os amigos só querem o Audi, porra. Você não vai querer dirigir no Uno, mano? Eu vou de Uno, colocar meu carro e sair de Não, então nada. O Cleição é. Cleição, você vai dirigir o Uno? Eu vou de Uno. Aí, viu, ó? Aí, viu? Eu não colocar meu carro e sair de barro, né? Não. Não. Ele tá brigando comigo faz dia, mano. Que eu pego e solto o Uno na mão dele, tá ligado? E eu sonho do Fernandinho é andar no Audi, mano. É andar de Audi. Ele já andou. Ele quer andar mais. Acho que eu devia deixar ele de Audi? Você viu o que aconteceu com o Audi, né? Melhor não. Nem é o meu Audi ainda. Deixa mano, o Audi quieto. Rapaziada, vocês não fazem nenhuma coisa. Mano, isso aí do pneu que cortou vai ser um prejuízo. É um prejuízo. Porque eu tava vendo esse pneu do meu carro, mano, vale mais de R$1.000, entendeu? Mas dessa vez não foi culpa do carro, foi culpa minha. Eu acelerei demais na estradinha de chão, o negócio não aguentou, mano. Foda, mano. Fazer o quê? Acontece, né? Jack, vamos, então vamos. Deixa eu fechar aqui essa bagaceta. Fechei. Acho que hoje tá mais quente ou não? Hoje tá mais quente, mano. Tá? Uhum. Você acha que o Jack vai... Eu quero mais meu cabelo. É, acho que o Jack vai gostar de ter vindo pra cá. Eu acho que vai. É gigante, tá? E aí, Jack? Tirar essa coleira? Sobe aqui, Jack. Vem cá. Ô, Jack. Você quer passear? Vamos passear? Aí, olha, passear, cara. Tira esse negócio. Ó, vou abrir, hein? Vou abrir. Eita! Lugar novo! Lugar novo, Jack! O que ele disparou aqui pra dentro? Oxi! Tá conhecendo? E aí, Jack? Oi? Ele quer conhecer a casa. Olha, subindo as escadas. Nossa, Jack. Caramba. Vai, fica com a cabeça aí não, Jack. Mano, o cachorro ficou ligadão, velho. O que você tem a dizer? Tem nada a dizer, babai, só tem a cheirar. A cheirar o quarto. Olha, ele faz um tour pela casa, mano.
Jesus! Você não cansa de olhar a casa inteira? Olha essas escadas. Ai, pronto. Você tá só cansado. Vem aqui fora, Jack. Jack. Agora aqui ele vai pirar. Aí. Ai, ai, ai. A velocidade do cachorro, mano. Gente do céu. Mano, rapaziada, ele gostou muito de vir pra cá, mano. Ele gostou demais, tá ligado? Porque não para de adiantar pra lá e pra cá. Eu deixei a motoca aqui, ó, na pose. De entrar na piscina. Olá? Lá? Tá com calor? Tá quente demais. Serve. Já perdemos o Jack, já. Cadê ele? Eu não sei, tá cheirando a casa. Ai, que... Mas ele não tinha ido pra lá, não é perigoso? Jack! Jack! Meu Deus. Cadê você, Jack? Mano, um minuto que eu tirei atenção, ele sumiu. Jack! Andy! Stephanie, você viu o Jack? Eu não vi, eu vi ele pra piscina, você não levou ele pra lá? Não, ele não tá lá, não. Ele não desceu, será? Pô, ele tá por aqui, eu tô escutando a linguinha dele, mano. Ele tá com aquela respiraçãozinha dele, sabe aquela respiraçãozinha dele? Oh, cuidado, sai daí, Jack. Jack vai enfrentar o cavalo? Você vai querer enfrentar o cavalo, Jack? Aí. Vai ou não vai? Ô, maluco. Você quer conhecer o cavalo? Vou te mostrar o cavalo. E o dono da casa, o dono da chácara, o nome dele é Jack também. Que Jack? Amiguinho? Cavalo nunca viu cachorro, vai assustar ele. Não, nunca vi um cachorro na vida. Tem 800 cachorros rodando aqui. Aí, bichinho, já tá com a água de fora. Fernandinho, você trouxe a água dele? Eu sou o negócio da vasilha. É, pega lá pra mim pegar uma. O Jack tá aí. Vamos. Fernandinho é tio do Jack, mano. É, mandando aqui. Apareceu, você viu? Ele tava lá brincando com o cavalo. Tava com o cavalo? Tava. E aí, Jack? Tá gostando aqui, né? Ó, coloquei ele aqui na água aqui, ó. Quer nadar, mano. Ó, se liga, ó. Se quiser aprontar. Volta, velho. Os outros falam que pugue afunda, Jack. Lá, ó. O bicho tá esperto. Ih, velho, você viu o pulão que ele deu? Onde que ele já tá? Aí. E aí, Jack? Vem. Olha, eu sou nadador, papai. Eu sou um pug nadador. Eu sou um pug que nada. Eu sei nadar. Respeita, rapaz. Respeita a quebrada dos pug, irmão. E aqui não é nada. Eu nado muito. Muito. Ó, tô chegando aqui do outro lado já. Esquece, bebê. Esquece. Dá uma descansada aí, vai. Dá uma descansadinha. Dá uma descansadinha. Dá uma descansadinha. Eu acho que ele quer mandar mais uma, mano. Ele quer mandar mais uma. Ele fica flutuando ali as patinhas de trás. Volta, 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 volta. Olha, ele quer ir lá na frente. Que pilantra. Vem, Jack. Só tá a cabecinha pra fora. Olha o tipo. Mano do céu. Vou sair da água. Né, Jack? Isso aí. Chega. Ele vai querer continuar nadando. Ele não quer sair da água. Vamos, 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 vamos. Vem, vem. Vem tomar aguinha. Vem, vem, vem que você tá com sede. Ih, será que ele vai conseguir sair? Tadinho. Tá cansado. Eu acho que dá uma escorregada, né? É. Vem. Vem. Aí. Ih, rapaziada.
Comentem o que vocês acharam, mano, da reação do Jack vindo aqui, ó, na casa nova, tá ligado? Eu vou começar a fazer algumas coisinhas aqui agora, então eu peço pra vocês comentar aqui abaixo o que vocês acharam, a opinião de vocês, porque é muito importante pra gente tá vendo aí o que vocês acham, o que a gente pode tá trazendo mais de vídeo aqui nessa casa. Bom, por hoje eu vou encerrando, muito obrigado a todo mundo que tá acompanhando o canal e até a próxima, é nóis, valeu e fui!